Fala pessoal, tudo jóia? Tudo bem com vocês? Iniciando mais um upgrade, dessa vez Fastback na versão Abarth. Nesse carro nós vamos fazer a substituição dos alto-falantes das 4 portas, kit 2 vias na parte frontal e os coaxiais nas portas traseiras. Já iniciamos a desmontagem das 4 portas. Anteriormente esse carro já havia recebido nosso tratamento anti-ruído. Originalmente as portas desse carro fazem bastante barulho e com o tratamento anti-ruído a gente consegue eliminar todas essas vibrações que vêm das portas. Todo o chicote protegido e espumado, todos os pontos de conexão com a presença da espuma autoadesiva. Já fizemos a retirada do alto-falante original. Esse é o alto-falante que vem no Fiat Fastback. Aqui eu tenho o tweeter que fica na coluna. Já fiz também a desmontagem e a retirada do tweeter da coluna. Porta desmontada. Aqui a gente consegue observar nosso conector plug and play. Para esse tipo de upgrade não é necessário nenhum corte na fiação original. Toda a fiação original é preservada. Upgrade 100% plug and play. Aqui do lado esquerdo, detalhes da nossa instalação. Sistema plug and play. Toda a fiação original é preservada. Para esse tipo de upgrade não é necessário nenhum corte na fiação original. Nenhum conector é danificado. Sisteminha com os terminais. Dessa forma a gente não agride a integridade do veículo. Aro adaptador utilizando os mesmos pontos de fixação do alto-falante original. Dessa forma nós preservamos a integridade da lataria. Não é necessário nenhum corte, não é necessário nenhum furo. Detalhes do acabamento lateral, alguns pontos com a presença da manta de borracha butílica, outros pontos com a espuma. Esse carro já havia recebido esse tratamento antes. Lembrando que o tratamento anti-ruído é o primeiro estágio do tratamento acústico. O próximo estágio é o tratamento com as mantas de borracha butílica. Com as mantas de borracha butílica, nós conseguimos melhorar muito o desempenho do nosso sistema. Aqui na parte frontal, aro adaptador respeitando os pontos de fixação do carro. Sistema plug and play. Próximo passo é fazer a fixação desse conector bem aqui no chicote. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas a gente protege e fixa ele no chicote original. Dessa forma, ele não fica solto, vibrando. Upgradezinho básico, extremamente eficiente. Simples e funcional. Aqui na porta traseira do lado direito, já finalizamos a instalação do novo alto-falante. Aro adaptador, chicote plug and play. Esse é o antigo alto-falante. Esse é o alto-falante que equipa originalmente as 4 portas do Fiat Fastback. Independente da versão, os alto-falantes são os mesmos. Aqui eu já tenho o meu aro adaptador instalado. Detalhes da nossa instalação. Fiação travada na carcaça do alto-falante. Na sequência, nós fazemos a fixação desse conector que está bem aqui. Olha só. Eu vou fixar também esse conector para ele não ficar solto. E aí eu já posso fazer a fixação do alto-falante. Olha só que capricho. Espuma entre o aro adaptador e a porta. E espuma entre o aro adaptador e o novo alto-falante. Olha só, que trabalho bacana. Muito capricho, bastante cuidado, bastante zelo. Vários detalhes que fazem toda a diferença no resultado final. Já finalizamos a montagem das 4 portas. Aqui no painel, coluna do lado direito ainda desmontada. Já fiz a fixação do novo tweeter. Para fazer a fixação desse novo tweeter, eu utilizei os mesmos pontos de fixação da base que faz a sustentação do tweeter original. Confeccionei essa haste. Essa haste
vai de ponta a ponta e os parafusos, inclusive, são os mesmos que fazem a fixação dessa base. Essa base é a responsável pela fixação do Twitter original. Agora eu tenho a minha haste, que utiliza esses parafusos originais e faz a fixação do novo Twitter. Para melhorar o acabamento, coloquei um pedaço de espuma. Aqui eu tenho o crossover, aqui eu tenho o chicote e aqui nessa ponta, aguardando acabamento, eu tenho o conector do Twitter original, que agora alimenta o crossover do novo Twitter. Carro finalizado, sistema tocando muito. Esse upgrade é extremamente eficiente. Nesse carro nós fizemos a substituição dos alto-falantes originais. Aqui na parte frontal, kit 2 vias. O novo kit é na medida 6 polegadas. Anteriormente, esse carro utilizava alto-falantes na medida 6x9 aqui na parte frontal. Agora não mais, médio na porta e Twitter na coluna. Todos os componentes nos locais originais. Nas portas traseiras fizemos a substituição dos alto-falantes originais por coaxiais, também na medida 6x9. Sisteminha tocando muito, upgrade básico, extremamente eficiente. É bem perceptível a diferença na sonoridade. Twitter muito mais agradável, médio muito mais controlado, grave mais presente. Esse carro no futuro, sem sombra de dúvida, merece um subwoofer amplificado, e se o cliente quiser melhorar ainda mais, nós podemos sim fazer instalação de um amplificador com processador integrado. Dúvidas, curiosidades, pode me chamar aqui nos comentários do YouTube ou corre lá no Instagram que eu também respondo vocês. Forte abraço, pessoal, e até o próximo.